Na Moral. E aí, galera, tá começando mais um programa Na Moral, todo sábado às 20 horas, aqui na TV Santa Cecília, com vários reprises durante a semana. Por exemplo, domingo também às 20 horas, tem vários dias. Temos também o resenha de horário novo, hein? O resenha agora às 18h30 até, sei lá, 20 horas. O programa um pouco mais longo, a galera pediu e a gente atendeu. Entra no YouTube, resenha Na Moral, inscreva-se. Entra no YouTube, deta Na Moral, inscreva-se. Programa de hoje, inauguração da One Motors. Se liga no evento maravilhoso. Parabéns ao Felipe e ao Igor. Se liga só. Arquiteta responsável por toda essa obra aqui. Deve ser interessante você fazer apartamentos, é uma coisa. Agora fazer uma loja desse porte, como é que foi o desafio, Maria? Foi um desafio grande, principalmente porque é o meu primeiro projeto nesse segmento. Então, para mim, hoje, o resultado é muito satisfatório. Estou muito feliz porque deu super certo. Como é que você pensou os materiais, por exemplo, o piso, ele tem que aguentar um certo peso, porque os carros são pesados, a linguagem, as cores? Primeiro a gente partiu da fachada, foi o ponto inicial, então trouxemos várias referências da fachada para dentro da loja. Em relação aos materiais, pensamos no piso porcelanato, por exemplo, para aguentar, para ter desempenho, para aguentar a movimentação dos veículos. Também colocamos uma plataforma giratória. Chique você, hein? Chique. Um estúdio para fotos, então facilita também na hora deles fazerem as fotos. Colocamos uma lona tensionada em cima dessa plataforma, que ela não projeta focos de luz no veículo, valorizando a pintura, inclusive, né, nas fotos e na exposição também. Isso é fundamental agora. A maioria das lojas está fazendo um cantinho para fazer foto. E o cliente em casa, pelas mídias sociais, ele consegue identificar se existe algum defeito, porque é tanta luz, né? A ideia é essa mesmo, mostrar a perfeição do carro, né? Sim, é tanta luz que a ideia é mostrar a perfeição do carro, não passa nada batido. Mas assim, valoriza muito a pintura do veículo, é outro carro quando a gente coloca ele na plataforma e ilumina. É verdade, você veio de azul para combinar com o logo. Sim, verdade. E qual é o próximo desafio? Você está fazendo as outras lojas também? Sim, nós estamos já com projetos para as outras lojas, né? Essa daqui foi o primeiro, e então vamos adotar o mesmo conceito nas outras lojas. Muito bom tê-la aqui, Marília, parabéns pelo projeto, inauguração da One Motors, parabéns pelo projeto, está muito elegante, nas cores, nas formas, muito legal, vem conhecer, não tem o que errar, na Joaquim Távara, One Motors. Citroën de casa nova. Agora, a Acta também é Citroën. C4 Cactus, o SUV melhor custo-benefício da categoria. Design moderno, barras no teto, faróis em destaque. Sistema Keyless, automático, completo, a partir de R$ 99.990. Consulte condições com a primeira parcela para outubro de 2022. Quando eu entrei no UFC, era o menino no meio dos leões. Hoje, me sinto o leão no meio dos leões. O maior finalizador da história do UFC só poderia ter a maior internet do litoral paulista, não é? Na hora de escolher sua internet, não viaje em planos de outro mundo. Escolha a Neofibra, a maior do litoral paulista. 400 mega por apenas R$ 99,90. Ligue 4009-9070. Assim, aos poucos, nossas vidas voltaram ao novo normal. Sim, estamos superando a crise. E quando uma nação se une, todos saem fortalecidos. Aqui fica o agradecimento aos bravos heróis que cuidaram e continuam zelando por nós em toda a região. Juntos, suportamos. Juntos, estamos passando por essa. E tá valendo a pena.
Embraps. Nossa gente faz a diferença. A Forte Vistorias emite laudos e vistorias atuando com metodologia criteriosa. Priorizamos a relação de confiança com nossos clientes e esclarecendo cada serviço. E agora com vistoria na sua casa. Agende a sua. Forte Vistorias, uma referência no mercado de vistorias veicular. A Madeira Mar possui maquinário moderno com precisão digital, o maior estoque, variedades e produtos, reduzindo o desperdício e reforçando o compromisso de deixar a sua vida mais fácil. Aqui você encontra os melhores acessórios e insumos para a sua marcenaria. Madeira Mar. É o Kia Stonic, que é o primeiro carro híbrido turbo da marca. Muito ágil, assim, quando você acelera, ele responde rápido demais. Ele se auto-recarrega conforme você está dirigindo. Acho que você tem que ir lá fazer um test drive, mas um test drive top, primeiro que eu fiz. Igor Moura, apaixonado por carro, né? Como é que começou a tua história com o automóvel, fora o drift? A gente vai chegar no drift. Meu, carro é aquela coisa, desde criancinha, né? Então a gente já, desde criança, videogame, carrinho de brinquedo, e a gente vai crescendo, os brinquedos vão crescendo também. Do valor do brinquedo. Exato, fica um pouquinho mais caro, né? Mas... E aí eu tive essa amizade com o Felipe, essa aproximação justamente por conta dos carros, né? E... Na construtora, né? Na construtora, a gente começou... Não, primeiro por carro mesmo, a gente se encontrava nos passeios e tal, né? E aí fiz amizade com ele, começamos a trabalhar junto com a construtora, ele comprava todos os carros que entrava, a gente estreitou essa relação. Teve essa oportunidade, falei, meu, vamos montar, Felipe, vamos junto, é meu sonho também ter uma loja de carros um dia, então vamos embora. E você vai arrumar tempo aonde? Porque a Construmora... A Consumora é uma empresa gigante, deve te consumir bastante. Com certeza. E foi uma coisa que eu falei, Felipe, no começo, cara, eu não consigo trabalhar lá. Eu tenho que dedicar minhas coisas, né? O meu dia a dia aqui, mas vai você e eu tô aqui na retaguarda. E ele é o melhor cara pra vender, né, meu? É muito vendedor. Ele é. Ele vende até pra mim os carros, às vezes. Eu chego aqui e ele fala tão bem, que eu falo, caraca, eu vou comprar. O Felipe é o seguinte, ele vende geladeira pra Esquimó. E entrega, hein? E entrega. Fala um pouquinho da Construmora, em números, é uma empresa gigantesca, né? Quantos funcionários? Sim, hoje, Deta, nós temos em torno de 5 mil funcionários. É muito grande. Que responsa. É bastante. Eu imaginava um número grande, mas 5 mil? 5 mil. Hoje é 1.000 CLTs e 5.000 indiretos diretos, né? Que a gente terceiriza muitos serviços hoje com empresas aqui da região, né? Da Baixada Santista. Valorizando a galera. Exato, exatamente. Temos hoje 42 obras em andamento na Baixada, né? Guarujá, Praia Grande, Mongaguá e Itanhaém. E o plano é expandir, né? Agora a gente teve uma fase difícil, né? A pandemia, não por parar, porque a construção civil é essencial, a gente não parou, mas material... Os poucos setores que não pararam para a construção civil. Exatamente, exatamente. A gente, graças a Deus, continuamos trabalhando, sem demissões, sem nada, muito pelo contrário, crescemos, né? Na pandemia, lançamos bastante obras aí em Guarujá, em Praia Grande. E a ideia agora é tentar sair do estado aí, vamos alçar voos maiores aí. Quer sair do estado? Gonçalo, você falou todas as cidades, menos Santos, você não entrou em Santos? Santos ainda não tivemos a oportunidade. Ainda não? Ainda não, ainda não. E na construção ainda não tivemos a oportunidade de entrar, mas a gente namora algumas coisas aí também em Santos. É a única cidade que a gente não tá aqui ainda, né, da Baixada que a gente fala aqui na nossa região. Mas quem sabe, né? E o drift, pra encerrar, te liberar pra... É paixão, né, cara? É, né? Eu
Você tem carro específico para isso? Tenho, tenho um carro específico para drift, né? É um Nissan 350Z, ele já é todo preparado para isso, né? O carro ele tem que ser tração traseira e câmbio manual para fazer drift, né? É, você até consegue fazer com automático, mas enfim, é melhor. E ele é todo preparado para isso, então o interior é todo aliviado, com barras de proteção, né, Santo Antônio, que a gente fala, enfim, é um carro próprio para... Preparado mesmo. Preparado. Ele anda na rua, emplacado, normal, tudo legalizado, mas ele é próprio para isso. Nós temos um campeão na nossa cidade, que é o Diego, né? É o Diego Riga, meu amigo, parceiro, meu professor no Drift, tá chegando aí, inclusive... Ele é o meu professor, que me ensinou. E um dia eu saí fazendo drift. Eu preciso gravar uma... Eu conheci o pai dele sem querer na Marina Supimar. Trocamos o WhatsApp e eu quero gravar uma matéria com o Diego, dentro do carro, se possível. Aí eu te chamo lá em Tijuca. Vamos embora, tamo junto. Qual, tem algum lugar específico? Hoje eu vou sair pra fazer drift. Onde seria? Ah, são pistas. Aqui no Brasil a gente é um pouco carente em pista, né? O automobilismo no geral. Mas o drift é bom porque a gente consegue fazer em cartódromo. Não precisa de uma alta velocidade, uma pista muito grande, então a gente consegue atender mais, né? Consegue ter mais pistas. Rapaz, o homem tá demais. Parabéns, Felipe, parabéns, Igor. Muito legal, investindo na cidade, vivo dizendo isso, gerando empregos, uma loja que já nasceu gigante, né? Já nasceu gigante, você tá com o cara certo. Sorte pra você. Obrigado, meu irmão. Valeu, obrigado. Legal. Legal mesmo. Se liga no evento Inauguração One Motos, a primeira de várias. Se Deus quiser. Quando entrei no UFC, era o menino no meio dos leões. Hoje, me sinto o leão no meio dos leões. O maior finalizador da história do UFC só poderia ter a maior internet do litoral paulista, não é? Na hora de escolher sua internet, não viaje em planos de outro mundo. Escolha a Neofibra, a maior do litoral paulista. 400 mega por apenas R$ 99,90. Ligue 4009-9070. Descubra o novo Peugeot 3008 2022 e seu estilo revolucionário único. Com linhas poderosas, transpira força e elegância. Sem rival no mercado, disponibiliza de vasta e exclusiva gama de tecnologias inovadoras. O SUV mais premiado do segmento vai surpreender você. Venha fazer um test drive e sinta o poder do futuro. Assim, aos poucos, nossas vidas voltaram ao novo normal. Sim, estamos superando a crise. E quando uma nação se une, todos saem fortalecidos. Aqui fica o agradecimento aos bravos heróis que cuidaram e continuam zelando por nós em toda a região. Juntos, suportamos. Juntos, estamos passando por essa. E tá valendo a pena. Embraps. Nossa gente faz a diferença. Oh.
A Forte Vistorias emite laudos e vistorias atuando com metodologia criteriosa. Priorizamos a relação de confiança com nossos clientes e esclarecendo cada serviço. E agora com vistoria na sua casa. Agende a sua. Forte Vistorias, uma referência no mercado de vistorias veicular. A Madeira Mar possui maquinário moderno com precisão digital, o maior estoque, variedades e produtos, reduzindo o desperdício e reforçando o compromisso de deixar a sua vida mais fácil. Aqui você encontra os melhores acessórios e insumos para a sua marcenaria. Madeira Mar. Essa vertente de mundo motor não tem pra ninguém, né? E aí, a inauguração de uma loja que eu acho que é um conceito de loja isso aqui, né? Não é uma loja de carro, isso aqui é um conceito, né, cara? Tio, boa noite, quanto tempo, que saudade, de volta eu tava de você, agora sim, novamente, agora em grande estilo, né? Caramba, cara. One Motors nasceu em janeiro desse ano, todo mundo sabe da trajetória que eu já tive numa outra loja. Começamos na menor loja e transformamos na maior, e agora a gente já nasceu a maior. Já somos a maior da Baixada. 4 unidades, Praia Grande, 3 unidades. 2 no Outshopping, loja 23 e 33, uma de frente para a outra. Outshopping. E também na Rua Limeira 725, que é na marginal da pista, na última entrada para Costa e Silva e para Kennedy. Local privilegiado. Agora aqui, a gente estava atendendo na Joaquim Távora 101, que era a nossa loja de preparação e pós-venda, e a gente estava ali trabalhando naquele perrengue. Exatamente. Na obra. E aqui, a gente comprou o prédio, Joaquim Távora 111, na antiga Mitsubishi, a gente trouxe algo completamente novo, inovador, uma coisa que não existia na Baixada. Eu, sem falsa modéstia, vou dizer que é a loja mais linda da Baixada Santista. E é mesmo. Quando criamos uma loja conceito. Essa é a primeira One conceito. Mas vem mais. Vem mais. Opa. A tua trajetória sempre foi no mundo motor, né? Você veio da época, você veio do seguro automotivo, né? Sim, na realidade eu trabalho com carro na compra e venda desde os 17 anos, não faz muito tempo. Isso ontem. E aí eu fiquei 17 anos com a outra marca que eu criei, e agora a gente veio para uma nova empreitada e a gente vai arrebentar, e a nossa ideia é ser top 10 Brasil. Então, assim, a gente, na Baixada, a gente já é a maior multimarcas e agora a gente quer mirar a nível Brasil. Então a gente trouxe agora a primeira loja conceito, hoje é o primeiro dia de inauguração, de 15 dias de inauguração. É muita gente, né? Não caberia porque, aqui. Fazendo a Vila Belmiro. Porque exatamente não queríamos deixar ninguém de fora. Nenhum amigo, nenhum cliente, nenhum parente, ninguém poderia estar de fora da nossa festa. E uma festa em um dia só, a gente não ia conseguir dar atenção para todo mundo, não conseguiríamos chamar todo mundo, e dessa forma a gente vai atender todo mundo com a primazia, que é aquilo que a gente, com excelência, que todos vocês que são nossos clientes merecem. Exato. Agora, Felipe, essa loja aqui a gente percebe, a gente está mostrando aqui a loja. Tem Dodge Ram, tem Lambo, tem Ferrari. Todas as lojas vão ser nessa pegada ou vai ter carro para todos os bolsos? One Motors, a mesma qualidade no carro de 60 mil e no carro de 3 milhões. A diferença é o ticket do carro. A qualidade é a mesma. Metade do nosso estoque é zero quilômetro. Aquilo que você não encontra na concessionária. Eu fui na concessionária, eu quero um carro de uma cor que não tem, que eu quero com... Aqui tem, e é pronta entrega no chão da loja. Se eu não tiver, eu arrumo o carro e desço o carro em 48 horas.
tem um carro aqui na diretoria, tem um carro aqui, sistema de leve trás, tem um carro em Praia Grande, tem um moto aqui, tem um moto em Praia Grande. Somos a única multimarcas e concessionária da Baixada que tem caminhão próprio. Inclusive, nosso caminhão leva até Dodge Ram, carro que você gosta, que a gente tem aqui. Plataforma gigante. Pode caber uma Dodge Ram. A Dodge Ram tem 6 metros de comprimento. A nossa plataforma tem 6,5 por 2,5. Leva qualquer carro. E ainda inclusive tem a asa. Dodge Ram, inclusive. E também temos a asa traseira. Então a gente consegue transportar dois carros ao mesmo tempo. É, o nosso projeto é diferente, a gente vem numa pegada diferente, é um conceito diferente. Depois você vai ler o nosso quadro da nossa missão e dos nossos valores. A gente vem numa pegada que é diferente do conceito anterior. A gente quer trazer o cliente para cá para fazer eventos. A gente quer, na sexta-feira, que você venha para cá, pô, fazer, tomar uma cerveja comigo, um happy hour. Que legal. E a gente quer isso com o nosso cliente. Networking aqui dentro, né? A gente hoje aqui dentro, né? Só o PIB de Santos aqui, né? Tá gostoso. Legal, a gente fez parceria com gente muito boa. A gente fez parceria de planejados com a Infinity, do meu amigo Rafael, que tá vindo ali. E o Diego, que não pôde estar se recuperando de uma cirurgia. A gente fez tudo com toda a parte de cortinas, de tapete e tudo com a Caioa, do meu amigo Alide. Fizemos que todo... ama carro. Apaixonado. Ama carro. Nós fizemos toda a nossa cozinha gourmet, nosso espaço gourmet, frigobar, tudo com a Eurocucina. Netinho. Com o Roberto, com o Leandro, parceirões também. E todos os móveis que vocês estão vendo aqui, fora o que é planejado, que eu já falei que é da Infinity, é da Casa Rô, do meu amigo Alfredo. Então, assim, a gente só tá com amigo e, assim, só com os tops, né? Então, outra coisa legal é assim, você viu ali a réplica do Ademar Cabral, né? A McLaren do primeiro campeonato mundial vencido pelo Ayrton em 1988. Sensacional. Você já tinha bastante idade nessa época. Eu sou viciado até hoje em Fórmula 1. Se você entrar ali na nossa sala, a gente tem um quadro do Vitor Pinheiro, que pô, é um artista fenomenal, do Ayrton Senna. A gente tem um capacete da Bell mesmo, que era o capacete que ele usou, é o Bell X4, se não me engano, que ele usava. Então é um capacete realmente limitado e numerado. A gente tem as miniaturas de todos os tempos. Esse carro foi um dos mais brutos da história, né? Um dos mais difíceis. Animal. E a gente agora representa o Ademar Cabral. A gente vai ter um espaço dele aqui vendendo poltrona e carenagem. Uma entrevista marcada com ele, inclusive. Fantástico. De repente a gente até participa junto. Oh, a gente legal. Comprou, a gente vai receber mês que vem uma Lotus John Player Special 97T. Boa, preto e dourado. Exatamente. Aí essa McLaren vai para aquela parede e a Lotus vai para aquela parede. E no final do ano, porque realmente a demanda é muito grande, a gente recebe a Williams, infelizmente, da última temporada dele. Coisa que eu tenho tudo em miniatura lá, vou mostrar pra vocês. E na minha sala tem uma cena, uma Ducati cena. A Ducati foram legítima. Edição limitada. Edição limitada, 161 unidades, porque foram 161 GPs disputados por ele. Que demais, que bacana. Demais. Pra encerrar e te liberar pra festa? Pra encerrar, eu queria falar duas coisas também. Duas novidades, além da representação do Ademar Cabral, além do zero de todas as marcas, a pronta entrega no chão da loja com o melhor preço. A cor que quiser. Sempre, na configuração que quiser. Além, a gente tem também agora a representação da WEG, que é a maior empresa de carregadores, painéis solares e tudo. Mas a gente está focado nos carregadores de carro elétricos e híbridos. Que demais. Então a gente representa e instala. A gente já tem algum fechou, híbrido aqui dentro? Já tem um ali na frente com o carregador do jeito que eu monto na casa da pessoa. Demais. Pô, por que você não embutiu? Porque na casa da pessoa é daquele jeito e aquele é o padrão. É a normativa. Não, aquele é o de parede porque é o residencial. Eu vendo o do Totem, que é aquele duplo. Tá. Já vendi pra Casa Rô, já vendi pra Caioa, vendi pra Eurocucina. Vendi pro Outshop Praia Grande, a Costumora vai ter e a gente aqui também. A primeira leva chega agora. Que não tem volta, é o futuro, não tem volta. Já era. E tem um aplicativo que você faz assim, meu, eu vou viajar pra tal lugar, aonde eu recarrego o meu carro? Cara, se você sai de São Vicente, você só recarrega em registro. Eu vou mudar isso. Tô colocando dois pontos em Praia Grande, gratuitos, e tô colocando mais um em Mongaguá também, na antiga sede da Costumora. E para finalizar, além dos carregadores elétricos, a gente tem agora a nossa blindadora que se chama One Security.
Só vidros de primeira linha, só vidros de primeira linha, tudo em aramida, uma blindagem leve e uma coisa diferente de tudo que tem no mercado. O pessoal dá 3 anos de garantia para blindagem e pede revisão anual e revisão paulada, R$ 1.200, R$ 1.600. Blindagem da UAN, melhor preço do mercado, que eu quero colocar carro no mercado. Blindagem premium, 5 anos de garantia e você nunca faz revisão. Quando você me chama, você não precisa revisar. Você precisa revisar o quê? Você vai trocar óleo da blindagem? Não vai. Vai trocar pneu, pastilha? Não vai. Delaminou, você vai trocar. Você vai trocar o vidro. Então eu vou trocar teu vidro. Fez barulho, você vai me ligar e vai trocar. Isso não é revisão, isso é garantia. Posso ainda? 5 anos de garantia, não tem limite de quilometragem. E não tem revisão anual, não vou tomar o dinheiro todo ano. Cara, o homem tá aqui demais. Aqui é diferente. Rapaz, olha, pegou no calcanhar de Aquiles, que é o carro elétrico e é o reabastecimento do carro elétrico. Que as pessoas têm dificuldade de onde abastecer, e aqui tá resolvido. E vem novidade demais aí, Deta, muita novidade aí, pode esperar. Vai fazer barco. Ah, já! Não, isso aí eu deixo contigo. Essa parte do mundo náutico fica com você, que, aliás, você se deu bem nisso graças daí, né, Deus, cara? Muito legal. Deus. Cara, tamo junto, voltamos com a parceria agora eterna. Parabéns, cara. Feliz demais em tê-lo aqui conosco e só alegria. Puxa! Ah. É a entrevista! Vem cá. Papai! Vem cá. Essa aqui é a Maria Júlia. É o amor da minha vida. Vem cá. E aquela ali é a Bruna, minha esposa. Vem pra cá. Ela veio correndo. Papai. Tira esse dedo do nariz. E aí, Bruna, isso aí é mais um filho, uma loja dessa? Essa aqui é o grande filho, né? O mais esperado, né? Tá maravilhosa a loja. Tudo do jeito como ele sempre sonhou. Ó, toda a sorte do mundo pra vocês. Fico feliz porque a cidade... Que isso, obrigado. Sempre com a gente, sempre prestigiando. E a gente quer vocês aqui sempre. Toda a sorte do mundo para vocês. Adoro ver a cidade evoluindo. Vocês estão investindo, gerando empregos. Sim. Né? Sim. Num pós-pandemia. Depois você vai ver o nosso quadro da nossa missão e você vai entender exatamente que é tudo isso que a gente quer. A gente quer ética, princípios, valores morais e girar a economia. Negócio entre amigos, e enfim, tudo aquilo. Nossa, a gente chama aqui de Família One Motors. E seja bem-vindo a ela. Muito legal. Programa na moral, One Motors, se liga no evento. Eu vou sair daqui de Dodge Ram. Valeu. É isso aí, galera. O programa dessa semana, sensacional. Mundo Motor, que eu adoro. Inauguração da One Motors. Gostou? Semana que vem continua. Tem muito mais One Motors pra você aqui no Na Moral. Até semana que vem, se Deus quiser, ele adquirir sorte.